Fala família, tudo bom? Eu já estou com essa scooter aqui desde o início do ano. Então aí, desde fevereiro. Fevereiro ou março, eu não me recordo. E essa scooter aqui, ela é freio CBS, é um freio combinado. E até então eu não tinha uma experiência mais longa com uma motocicleta com freio combinado. Eu havia feito testes com algumas motos com freio combinado, eu cometi uma bobagem aqui, fiz uma besteira. Obrigado. Fiz uma besteira, joguei a moto aqui pro lado e o carro tava entrando aqui, ele foi educado. Enfim, pessoal, então eu vou dar minha experiência aqui, tá? Minha experiência com o freio CBS. Até então eu só tinha feito testes, como eu falei. Eu tô satisfeito com esse freio CBS dessa scooter aqui, dessa Citycon da Dafra. E é a mesma experiência de qualquer outra moto, tá, pessoal? Não tem diferença se você rodar numa street. Aquele cara ali tá brincando de surfar entre os carros. Entre uma street, uma scooter, enfim, ou uma moto trail, não tem muita diferença a experiência da frenagem. O CBS é a mesma experiência. Então eu posso dizer aqui com certeza que dá para se aplicar essa minha experiência em outros tipos de motocicleta. A minha experiência com o freio CBS é muito positiva, tá? Não concordo com o freio CBS aplicado aqui no Brasil. Não concordo, porque é uma gambiarra que as montadoras criaram essa gambiarra para poder se livrar da obrigatoriedade de colocar freio ABS nas motocicletas. Lá fora tem moto de 125 cilindradas, scooter ou motos, outros tipos de moto, porque scooter também é moto, e quem não gostar que bote o dedo no ouvido e rode. De 125 cilindradas com freio ABS, tá? Lá fora é assim. Então uma forma que o lobby fortíssimo dos fabricantes conseguiu com o governo é não ter essa obrigatoriedade para todas as motocicletas com freio ABS, porque isso sai caro. Sai muito caro eles colocarem freio ABS numa moto de 125 cilindradas. Eles vão perder a margem de lucro deles. Não tem nada a ver não existe outra justificativa. Eu não vou nem criar justificativas aqui, porque não tem. É diminuição da margem de lucro deles. Então eles não querem perder essa boca. Então o que é que eles fizeram? Um lobby forte com o governo. E o governo fez aquela obrigatoriedade, baixou aquela portaria de que todas as motocicletas até 300 cilindradas teriam obrigatoriedade de utilizar freio combinado ou freio ABS em pelo menos um canal. Ou freio ABS. O freio ABS, ele é opcional até 300 cilindradas. Olha que palhaçada. E em pelo menos um canal. Tudo bem. Mas o freio CBS é obrigatório. Então foi uma forma deles conseguirem burlar, né, fazerem uma gambiarra, que é o freio CBS. Freio combinado, como é que é o freio combinado? Para quem não sabe, freio combinado é o seguinte. Esse aqui, na minha esquerda, na scooter, é o freio traseiro. Aqui no lado direito é o freio dianteiro. Em motocicletas normais, freio traseiro é no pé direito. Freio dianteiro, manete direita. Então vamos lá. Freio traseiro, quando você aplica o freio traseiro, ele coloca 70% da frenagem na roda traseira e 30% na roda dianteira. Então ele faz a frenagem nas duas rodas. O freio dianteiro, beleza, ele só vai fazer a frenagem na roda dianteira, não aplica na roda traseira. Tá claro? Então isso é uma gambiarra que eles fizeram para poder burlar essa
obrigatoriedade, possível obrigatoriedade, de se colocar freio ABS em todas as motos. Qual é o ideal? Independente da cilindrada. Qual é o ideal? É que todas as motocicletas tenham freio ABS. Lá fora já é assim. Independente da cilindrada. Essa é a forma ideal, porque o freio ABS, ele realmente ele evita o travamento da roda. Ele evita o travamento, ponto final. O freio CBS trava sim a roda. O freio CBS, se você não souber usar, ele pode causar um acidente. Você pode ter um travamento de roda, principalmente em pista molhada, você pode ter um problema desse e pode sofrer um acidente. Então, qual é a minha aplicação do freio CBS? Eu uso muito freio traseiro aqui na scooter, muito mais do que o dianteiro. E em frenagens que necessite maior atenção, ou então frenagem de emergência, e já usei algumas vezes aqui na scooter, eu uso os dois. Eu uso combinadamente assim, ó. E usando os quatro dedos, tá, pessoal? Nada de usar dois. Você não tá em moto velocidade. Pra quem não lembra, sempre disse aqui no canal, mas são vídeos um pouco mais antigos, a forma correta de você fazer a frenagem no meio urbano, eu não estou falando de competição, no meio urbano é utilizar os quatro dedos. Pega a manete com os quatro dedos, nada de usar os dois. Esse tipo de técnica é para pista, para performance, tá? E você não é piloto de moto velocidade. A não ser que você seja o Durval Careca. E aí, meu beijo pro Durval. Assista o canal do Durval, porque ele dá essas dicas, essas técnicas de pilotagem. Aí sim, no caso do Durval, ele tá dando dica de performance, de técnica de pilotagem. Mas aqui, como a gente tá falando de meio urbano, não tem nada a ver. Então, quando você fizer a frenagem, frenagem com os quatro dedos, tá? E aí, no caso de uma motocicleta convencional, na sua manete da mão direita, frenagem da roda dianteira. E o que para a moto, de fato, é o freio dianteiro, tá, pessoal? Não é o freio traseiro. O que para a moto é o freio dianteiro. Então, o que eu faço? Quando é uma frenagem de emergência, e como eu sou muito pesado, eu tenho que ter mais atenção. Então, o freio combinado, ele funciona bem, tá? Funciona bem. Nunca tive problema no travamento das rodas, mesmo em pista molhada. Então, a minha experiência é muito positiva com o freio CBS, mas muito positiva mesmo. Mesmo sendo uma gambiarra, né, entre aspas, não é uma solução, não é uma solução muito elegante, eu não acho. O freio CBS é uma solução muito elegante. Se você olhar, a moto é cheia de... Tem uns dutos e tem um flexível do freio, que não sei o quê. É uma gambiarra. Você percebe que é uma gambiarra mesmo, para poder dar um jeitinho, para poder diminuir o custo e aumentar o lucro. Mesmo assim, é interessante, tá? Não é ruim, mas cabe atenção. Eu sempre utilizo, mesmo tendo o freio combinado, eu combino os dois freios numa frenagem de emergência, ou no caso, se eu tiver em alta velocidade e eu precisar fazer uma frenagem, se eu tiver com muito peso, né, com garupa e tal, eu uso os dois também, combinado, né? Dentro do freio combinado, eu faço novamente a combinação, fazendo a frenagem do freio dianteiro junto com o traseiro. É a forma mais segura, independente se você pensar, ah, mas já tem freio combinado. Independente disso, tá? Continue usando combinadamente os freios. Eu sei que muitos inscritos usam essa técnica de freio combinado, mesmo suas motocicletas sendo mais antigas. E se você tem uma motocicleta mais antiga, faça isso, tá? Se você não tem freio combinado na sua moto, não tem problema. Você trabalhe com freio combinado, né? Utilize combinadamente os dois freios, frenagem na roda dianteira e vai freando com a roda traseira também, combinadamente. É a forma mais segura de você ter uma frenagem efetiva. Beleza? Assim, meu ponto de vista é que é positivo, tá? Em relação ao freio combinado, tô satisfeito, mas não acho que é uma prática legal
para nós motociclistas. O ideal é que a segurança seja em primeiro lugar e que todas as motocicletas, todas, independente da cilindrada, tivessem freio ABS, tá? Deixa aqui seu comentário, eu quero saber o que, que você acha. Qual a sua experiência com freio CBS? Eu tenho certeza que vai ter gente aqui que já teve problema, já travou roda. Deixa aqui o comentário, eu quero saber o que, que você... Qual a situação que você passou. Mas também não fala só de coisas negativas, por favor, né? Fala de coisa positiva também. Esse vídeo não é só uma crítica ao freio combinado, ao freio CBS, tá? Ah, só uma observação. CBS significa Combined Braking System, tá? Em inglês, tá? Mas é, a Yamaha, Picolé de Chuchu, ela coloca como UBS. Eu não sei se é United. Enfim, eu não sei qual é a sigla, o significado da sigla. Mas é tudo a mesma coisa, tá bom? Me sigam lá no Instagram. Promoções todos os dias, eu tô postando promoção todo dia de meus patrocinadores. Sigam-me no Instagram, @ChicoSepúlveda. Participe das rifas do canal, www.chicosepulveda.com.br. Amanhã tem mais vídeo, às 7 da manhã. Beijo pra vocês.